Para, Bi. Para. Pisa, só pisar, Cadê a para, Bruno? Aí nós vamos aqui mesmo. Nossa, galera, deu muita merda, mano. Deu muita merda, velho. Mano, basicamente assim, tipo, o Guilherme tava lá dormindo. Aí nós foi inventar de fazer uma fogueira. Só que em vez de nós fazer na rua, nós faz o quê? Na calçada do vizinho. Aí o vizinho apareceu, mano, deu mó B.O., né? Não conseguiu filmar. Mas eu acho que alguém tem filmagem aí pelo celular. Não, mas deu o filme mais ou menos. Muita merda. Bora lá ver. Vai sim. Mal, e leva água. Leva água. Caralho, velho. Acho que não precisa de água, mano. Caralho, velho, por que eu teve ideia, mano? Olha isso. Para, Bi. Para. Pisa, só pisar, Cadê a para, Bruno? Aí nós vamos esperar a pá pra pegar o... Caralho. Não, já tô pegando. Puta merda. Que pensou isso? Tem que pegar. Pegou fogo, bicho. Não tem que ficar com a cabeça. Ele vai fazer de novo. Não é nenhuma calçada ainda. Vamos fazer de novo só com álcool. Vamos fazer de novo só aqui com álcool. Mano, engraçada é essa, mano. Mano, por que é O Reginaldo, que é o pai do Guilherme que tá gravando. Aqui, ó, ele é meu pai. Mano, tava falando. Ele ficou muito puto, velho. Ele começou a xingar os caras mó alto aqui. Esses trouxa, que não sei o que. Mano, eu sei que dei muita merda. A gente não conseguiu gravar, tipo, a maior parte. Mas tinha umas 6, 7 pessoas pra fora. E eu só consegui gravar a parte que ficou um cara só. Porque ele ficou supervisionando nós limpar. Mano, mas peraí, como é que, tipo, você botou fogo, aí depois... Foi tipo assim, mano. O Bi deu a ideia de fazer uma fogueira. Aí nós tipo, juntou um monte de folha que tinha e graveto seco pra fazer fogueira. E daí, mano, pegou fogo muito alto. Aí começou a dar uma fumaçona. E tem câmera aqui. Abre a boca! Abre a boca! É, já tá com a boca aberta? Abre a boca! Boca. Fica aqui, saco, filha da puta! Agora a gente só taca fogo aqui, cara. Ih, agora não precisa fazer mais nada porque já abriu. Tá bom, continua gravando. Então, como eu tava explicando, saiu umas 5 pessoas ali fora porque o fogo pegou muito alto, mano. Aí tem câmera aqui, igual a gente tava falando, o Guilherme já filmou. E eles provavelmente eles viram pela câmera, porque tipo, a fumaça que cheiro também, né, mano? E o cheiro tava muito forte. E os caras saíram aí, mano, e deu merda. Acho que a mãe dos gêmeos conseguiu gravar com o celular. Eu não sei direito, mas saiu umas 5, 6 pessoas. E a gente conseguiu gravar o Não carinha. entendi nada, só tava dentro. E esse viado aqui, ó, grava esse putão aqui. Não sou... Ele tava lá dentro batendo. Tava sim. Não Ó, tava. solta. Fazendo merda aqui fora, eu gravo fazendo merda lá dentro. Cagando em casa. Aí, focou. Você é louco, mano? Eu tive uma ideia. A gente vai fazer de... Cala a boca, pai. Tipo, não sei, mano. Mas a gente tava pensando em fazer de novo e gritar bem alto que nós vamos fazer pros caras saírem. Só que não vai estar na calçada deles agora. Ah, tá, sim, claro. Bora jogar essa bola. Vamos tacar sal na calçada dele? Pega essa latinha de cerveja. Desenhar um triângulo com giz. Olha, porque uma vez eu e a Bruna tava andando na rua, né? Aí tinha um caixote, tinha um kiwi e tinha uma boneca. Eu tava junto. Agora enfiou dentro do cheiro do maluco. Galera, Então o vídeo foi isso. Se você gostou, já se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. Ativa o sininho. Divulga pras suas amigas, ativa o sininho. Faz tudo que você tem direito aí, porque é de graça aí, né? E a gente quase se ferrou fazendo essa merda. É, então deu espero merda. que vale a pena mesmo vocês derem um Não like. sei como não deu polícia, porque podia ter dado. E, mano, o vizinho ficou muito bravo. Daí o que a gente queria falar é que se, tipo, bater quantos likes?
Quantos likes? 100 likes. 100 Sem likes não, Taca muito. fogo. Ah, é, chegou. Sem likes, mas foi 86, um 100 vídeo likes. antigo. Vai tacar fogo na casa dele. 90. Se bater Não, no 50 mano, tem que ser likes. 100, porque é um bagulho que fode muito. Tá bom, vai, 100 likes, mano, 100 mas likes, capricha 100 aí. Aí nós vamos fazer qualquer coisa com o vizinho, vou até falar baixo que o vizinho aqui do lado. Mas, pô... É mesmo, cara? O que Vai logo. Cala a boca, deixa eu acabar. Vai acabar batendo no bagulho, tio. Para de me bater. E se não grava. Tá bom, Gabriel. Aí, Deu um tipo minuto assim, nós vai chapar alguma coisa. de bateria. Vai, tipo... Então, muito obrigado, valeu e... 100 on my wrist, 80 on my wrist. What? 100 on my wrist, 80 on my wrist. 100 on my wrist, 80 on my wrist. 100 on my wrist, 80 on my wrist. Deros, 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 deros.